Será que chove hoje? Me desculpe, eu nem me apresentei e já fui falando sobre o clima. Que mania que a gente tem, não é mesmo? Mas hoje eu vim aqui para falar sobre outra coisa. Talvez você não lembre, mas hoje é o meu aniversário. E viu, não sou dessas que tem vergonha de dizer a idade. Tenho orgulho de dizer que eu tenho 326 anos. Tudo bem, eu sou do tempo que aqui era tudo mato. Nasci ali, onde você conhece como Praça Tiradentes. Mesmo assim, graças a você, ainda sou considerada uma modelo. Não é à toa que eu fico bem de qualquer jeito. Seja com um verdinho básico que eu uso no dia a dia, seja com o branquinho da neve. E quando era jovem, era bem diferente de como você me vê hoje. Mas tem uma coisa que continua igual: o grande número de pinheiros. Por isso que fui batizada pelos índios de terra de muito pinhão. Eu sempre procurei evoluir e me tornar moderna, sem perder as qualidades da minha juventude. E se você perguntar como eu me sinto hoje, eu posso garantir que me sinto muito bem, assim como a minha visão. Prova disso é que eu tenho um olho muito bom para a arte. Não que eu queira me gabar, mas eu tenho filhos artistas, pintores, escultores e muitos outros que só me dão orgulho. Falando em filhos, eu tive muitos e adotei outros tantos. Nem na feirinha do Largo, nem em um grande show na Pedreira, você conseguiria imaginar tanta gente assim. São todos diferentes, das mais variadas crenças, tradições e jeitos. Assim como você, eu te vi nascer, te vi crescer, eu vi seus primeiros passos e até o seu primeiro beijo. E eu sou coruja, sabe? Tanto que sou conhecida por sempre fazer a alegria de todos. Você acredita que todos os dias agrado quem gosta de calor e também quem gosta de frio? Falando nisso, podem até me achar temperamental por mudar muito durante o dia, mas quem me conhece de verdade sabe que esse é o meu maior charme. Dizem até que eu tenho uma boca maldita. Mas acho que isso é apenas inveja, por eu ter orgulho de poder recitar os mais lindos textos de gente como Leminski, Trevisan, Alice Ruiz e Helena Collodi. Eu sei também, eu não sou perfeita. Você até consegue pegar um solzinho no Barigui e no Botânico, e eu insisto em mandar aquela chuva. Mas você já parou para pensar que é justamente essa chuvinha que deixa tudo mais colorido para você aproveitar? E olha, depois de tantos anos vividos, se eu pudesse te dar um conselho, com certeza seria: não esqueça de levar a japona. Vai esfriar.